ち上がれ少年よ、今こそドラゴンボールヒーローズ、輝かしい未来へ、天下一ヒーロー。É, Nato, acho que já deu o que tinha que dar, né? Você foi muito bem no treino. Você me deu uma surra. Não gostei. Ah, foi mal. Mas tudo isso daqui foi o quê? Uns 20% do meu poder. Nossa. É, mas tu é forte, cara. Por que você colocou isso, cara? Eu tô com a espada. Devolve, eu preciso dela. Tá aí. Vai. Aí, ó, o que eu consegui fazer. Ô, louco! Tu é mecânico, velho? Parece com a minha. Não, eu só sei. Eu sou um pouco inteligente demais. Mas ok. Beleza. Você quer ver a minha casa? É verdade, eu ainda não vi. Bora. Tá bom, vem cá. Pra cá. Calma aí. Preciso carregar um pouquinho meu ki. Vai. Vai. Ah, sua dica de eu virar Super Saiyajin foi muito boa. Ficar Super Saiyajin. Você achou? Tá controlando melhor teu poder, né? Sim. Oi, Yagami, se multa, velho. Caramba, mano, a gente tá subindo a torre do Karin? Não, eu tive uma pequena ajuda pra construir isso daqui. Não, mentira que foi você que construiu isso. Não, eu construí, só que eu tive ajuda. Com certeza que foi da Kaioshin. Não, acertou. Vem cá, eu vou te mostrar minha casa. Ela é muito grande? Bastante. Nossa, mano. Tô me sentindo humilhado, velho. Eu moro numa casinha que mais chique de Tok Tok, que tem uma sacada, velho. Você mora numa mansão. É, faz tempo que eu não venho pra casa. Não, mentira. É mentira que essa é sua casa. Não, mentira. É sim. Vixe. Oh, não. Você tem um cinema em casa. Ah, não, velho. Você não acredita que você tem um cinema em casa. De tanta coisa maneira pra você ter logo um cinema, velho. Aham. Eu tenho uma casa bem legal, não é mesmo? Ô, só um pouco, né? Ah, eu sou dono disso daqui tudo, ó. Você é o bichão mesmo, hein? É, eu falei que eu era um gênio. Assim, né? Fazer o quê? É, fazer o quê, né? Calma aí. Que eu desvirei Saiyajin sem querer. Entendi. Vai. Quer voltar pra Tok Tok? Ah, mano, você vai ficar por aqui? Eu acho que eu vou pra lá também. Ah, mano, pera. Eu vou ver se eu dou um jeito nessa roupa aqui que... Bom, né? Tá meio acabada. Quer saber de uma coisa? Calma. Vou comprar uma roupa também. Então, beleza. Falou. Não, eu vou junto contigo. Ah, tá. Pra onde fica Tok Tok? Que eu já me perdi nessa cidade. Segue. Já perdi você. Ah, tá. Deixa eu ver. Bora voltar pra Tok Tok. É, acho que essa roupa aqui ficou boa. É, eu acho. Pronto. Aí, tiozinho, eu já te dei o dinheiro da roupa, né? É, eu já deu sim. Ah, tá bom, que ótimo. Então, falou seu Serginho, esse daí é seu nome? É, meu nome é Serginho. Tá bom. Então, até mais. Deixa eu vir aqui em casa.
Pegar minha espada. Cadê minha espada? Vou levar a semente. Tem uma madeira aqui, eu não sei porquê. Nossa, mano, cada coisa estranha que aparece na minha vida. Pronto. Agora, cadê a minha espada? Cadê ela? Nossa, deu ter deixado ela lá fora de novo. Cadê ela? Ah, achei, tava embaixo do sofá. Não sei como é que ela veio parar aqui. Beleza, agora eu tenho que ir lá pra cúpula. O Natsu já deve estar me esperando lá. Ai, porque eu sempre sou o último a chegar lá, hein? Eu sou o mais forte, mas eu sempre sou o último. Que maneiro, viu? Ai, cheguei. E aí, Natsu? Oi? Bom? E aí, Kaioshin? Ah, tá legal. Uhum. Kaioshin, então, tem alguma missão pra nós? Ah, por hora não tem nada demais. Mas tem um estouro bem grande na história. Você acha isso que eu não era pra ser uma missão? Ah, se vocês não se importarem de ir, vocês podem ir. E aí, você topa? Tá bom. Beleza. Beleza, o que a gente tem que fazer? Ah, só conserta a história. Tá bom. Em qual parte da história a gente vai estar? Tá? Ah, vocês vão estar na luta contra o céu, quando ele se torna perfeito. Você lembra dessa parte aí? Ai, ai. Lembro. É. Bom. Vamos lá, então. Ah, e outra coisa. O quê? Os androides, de alguma forma, estão lá. Hã? O quê? Hã? O céu perfeito tá os androides lá também? Quê? Por isso que eu falei que é uma distorção na história. É, isso aí é meio grave, né? Isso é, tipo, muito grave. É, bora logo, Natsu. Segura aqui que eu vou teleportar. Mas, calma aí. É, Kaioshin. Oi. E diz aí pro Gohan como que eu sou inteligente e tal. Ah, você menciona a construção daquela sua cidade? É. Ah, sim. Gohan, foi realmente eu e ele que construímos. A única coisa que ele construiu foi a casa dele. Mentira! Deuses não mentem, Natsu. Mente sim. É, bom. Fazer o quê? Acredita no que quiser. Agora vão logo. Tá bom. Vem logo. Bora lá, vem. Deixa eu segurar aqui você. Bora. Fui! Pronto, chegamos. Ali, Alice! Finalmente. Aqui. Caramba, ela caiu tela certa mesmo. Tem uns três. É, eu acho que era pra eles estar brigando, né? Você acha? O céu é meu. Cuida do 17 e da 18. Cuidar, o céu é meu. Cuidado, meu bro. O 17 tá pra cima de mim aqui, cara. Sai dele, vem. Tá, o céu é meu. Beleza. O céu realmente tá fortinho pra eu estar usando 15% do meu poder. Meu Deus, eu já tô usando 75%. Ô, louco. Você fica brincando com os caras, eu tô sério. Ah, mano, curto brincar um pouquinho, né? Sempre que eu encontro alguém do meu nível. Acho que ele não é do seu nível, não. É, com 15% ele tá do meu nível. É. Ah, tá, tanto faz. Vou aumentar um pouquinho meu poder. Pera, eu vou aumentar ele pra, sei lá, 40, vai. 40% já deve bastar pra ele estourar um pouco. Você sempre humilha seus inimigos? Ah, vai, tenta sempre fazer o melhor, né? Vem cá, céu. Vem cá, menino. Vem cá. Quero lutar aqui no planinho, vem. Pô, meu Deus do céu, você é muito burro. Vem. Ô, Natsu, não esquece do que eu te falei. Usa o teu poder de Super Saiyajin. Também, né? Você fica reclamando que você tá perdendo, usa o Super Saiyajin que você acaba com eles rapidão. E ainda reclama. E ainda reclama que eu que humilho não, os outros. Eu tenho os dois. Boa, deixa o céu comigo, rapaz. Tá bom. Pronto, ganhei. Foi fácil. Ai, ai. Foi, eu derrotei um deles sem Super Saiyajin. Mandou bem. É, tu tá ficando forte. Tá, e agora? Falta mais alguma coisa?
Não sei. Vou fazer alguma coisa com esses blocos. Ô Kaioshin, falta mais alguma coisa? Ah, não sei, acho que acabou. Ah, então, então bora voltar. O que você tá fazendo, cara? Calma aí, só mais um pouco. Que isso, mano? A marca registrada. Ah, entendi. Esses do buraco aqui, esses dois aí. Entendi. Então tá, bora voltar. Segura aqui em mim. Bora. Beleza, Dop. Calma aí que eu tenho que achar o Ki da Kaioshin. Beleza, Dop. Há quanto tempo? Eita. Uou. Andei te procurando por todos os lugares. Quem é você? Eu sou Demigra. Um deus da... Deixa eu falar. Para de se bater. Pode falar. Eu sou Demigra, o deus do caos. Deus do caos? Você ouviu falar dele? Sim, já ouvi falar dele. Ah! Tá falando daquele Demigra lá que a Kaioshin falou que mudava a história? Isso. É, isso mesmo. É. Pô, ah! Conversa, não. Então foi você que mudou essa história aqui, né? Foi você que fez o céu ficar blindão. É, é isso mesmo. E o que você quer? Ah, eu tô te procurando por vários lugares, várias dimensões, então eu quero te matar. Só isso. Só isso? É. Demorou então, vem me pegar. Mas peraí, se você tá preso em algum lugar, como é que você tá aqui? Ih, rapaz. Ah, lógico que você não precisa nem perguntar, né, filho? Ah, entendi. Tô em algum lugar. Você fez umas macumbas pra sair de lá, certeza. Não. Não muito bem. Eu não preciso explicar pra vocês, seus idiotas. Só quero matar esse aqui. Então tá. Dop, fica fora. Ô, Dop é foda. Eu tô se confundindo com o nome que você falou lá. Que é o nome da sua família. É, eu vi. É o seu sobrenome, né? Dop Dop City. Como você conhece Dop Dop City? Eu já fui lá, destruí tudo. Ah, tá. É, você não destruiu não, é a minha cidade. Desculpa, mas... Ah, aquela cidade chama Dop Dop City? Não, tu fica de fora, mano. Meu amigo, essa cidade não existe só em uma dimensão. E ela já tá bem destruída em algumas. Ô, Nath, você fica fora. Como é que é o nome desse cara aqui? O nome dele é Nath. Ah, já assisti um lugar, não lembro qual que era o lugar. Tinha uma série que tinha um cara assim também. Ah. Nath, você fica de fora, meu Deus. Ele quer me pegar. Ah, tá bom. Por isso que o controle é covardia, lembra? Por isso que eu quero que ele fique de fora. Você é um clone, não é? Desculpa. A explicação é que você é um clone. Toma isso! Não. Ah. Você sabe que não adianta. Uou. Você me enfrentar, né? Por que não adianta? Sou eu. Tá. E você é quem então? Você é ele? Não, eu sou só uma... Como eu posso dizer? Uma ilusão. Quer dizer que... Ah, entendi. Ah, você eu tem... sabia. Você pode criar miragens através da brecha dimensional, não é? Isso. E você pode... E enquanto eu te machuco, você não me faz nenhum arranho. Entendi. Caraca. Você é um idiota. Vou destruir você e toda a sua linhagem. De todas. Sério? As dimensões. Uhum. Então que você seja. Você é seu pai. Você é seu pai, aquele seu sobrinho idiota. Ah, se... Do Arthur você fica longe. Seu irmão. Ai. Matar ele ontem. É porque eu posso viajar em dimensões aí, posso, entendeu? Ai, cara, é complicado esse negócio aqui. Tô percebendo. Mas você é muito fraco. É, e você também é muito forte, né? Seu pai é mais forte. Tá muito sem graça. Antigo mesmo. Esse golpe foi ridículo. Você sabe que um. Sou eu, médico. É, eu já tô ligado que é inútil te enfrentar.
Que o meu poder é, tipo, muito, muito, muito maior. E também, então quer uma prova do meu poder? Quero. Na verdade, eu já sei do seu poder, esqueci que eu vou em dimensões. Bom, tanto faz, né? Eu vou voltar assim agora pra você. Tá, e o Saiyajin? Não preciso dele. Vou acabar com você assim. Não vai não. Então tá. Já que você quer que eu lute mais a sério, então beleza. Eu vou ligar o famoso. Vou ligar o famoso Kaioken! Nossa, se você derrotar ele só com o Kaioken, não vou estar acreditando. Filho, eu sou uma miragem. É, meio impossível derrotar você ele. Você tá perdendo tempo tá aqui, né? Não. Ele tá escondido, observando. É, eu já... Quem te disse que eu posso fazer só uma miragem? Nesse tempo eu posso estar lá em Dop Dop City e você ainda nem sabe. Caraca. Como eu disse... Não, mas lá tá seguro, porque a Kaioshin tá protegendo lá. Ah, e a Kaioshin? E vocês acham que a Kaioshin é tão forte assim, coitados? Já percebi uma coisa. O poder dessa miragem vai desaparecendo aos poucos. Você não vai durar muito. É, eu não, mas as minhas outras miragens já estão dando conta. É, preciso que eu vou ter que ir pra dimensão do Arthur. De novo. Vai não. Por quê? Tem uma miragem lá, não é? Ah, assim. Miragem. Não, né? Tem uma miragemzinha. Ele tá mentindo. Certeza. Tá bom. Então eu vou te acabar em menos de 10. Então bora então lutar mais a sério ainda. Kaioken vezes 10! Caraca, seu ser é um Kaioken? Hã? Sério, quando eu te enfrentei na dimensão do Arthur que eu fiz aquilo lá, você era mais forte. Quê? O que você tá falando quando você me enfrentou na dimensão do Arthur, mano? Você já tá delirando, velho? Deixa quieto, véi. Se eu te explicar, eu vou gastar muito tempo. É, melhor mesmo. Mas se eu fosse você, não ficava muito amiguinho do seu sobrinho. Então tá. Tô ganhando. É, mas teu poder também tá diminuindo muito mais rápido que o normal. Nunca vi um poder tão diminuir tão rápido. Porque não é meu, é uma ilusão, eu tô preso. Ah, valeu por revelar isso pra mim. Mentira, eu já sabia. Eu já falei. Ai, caramba, uma ilusão. A ilusão tá acabando. Pronto. Acho que não vai durar muito. Tá, agora morre. Toma isso. Vou morrer. Masenko! Ai, ai, meu tempo como... Com essa miragem já tá se acabando. É, eu já enfrentei você e você era bem mais forte. Do que você tá falando, cara? Eu não lembro de nada disso. Com você? Ah, bem, só lembre-se do que eu disse. Você já foi bem mais forte. E não fique tão amiguinho do Arthur, não é? Porque por que quando não? Quando ele descobriu o que você fez... O que aquele cara queria dizer? Natsu, cadê você? O quê? Mano! Tô estudando aqui o... quê? Nossa, mano, tu não perde tempo mesmo. Vai, vambora. Já ficou isso de noite. Tava anotando os dados preciosos do cara. Tá, vai. Bora voltar. Bora. Ai, voltamos. Ui! E aí, Kaioshin, de boa? Oi, tudo bem? Não muito. Né, Neonatsu?
Tá meio ruim. Eu tô concentrado aqui, eu tenho que fazer uma anotação sobre o que ele disse. Quem? Quem que disse o quê? É o Demigra. O quê? É, o Demigra, ele meio que voltou e começou a falar um monte de loucura. Parecia até que ele tinha fumado um orégano bem doido. Né não, Natsu? É, ele falou que o Gohan fez alguma coisa aí no passado do... É, ele falou que eu já derrotei ele, ou alguma coisa assim. E também ele falou pra eu não ficar tão amiguinho do Arthur, não sei o quê. Ai, não acredito que ele te contou isso. Por quê? Eu tinha que saber? Bom... Ai, tá bom, você falou há muito tempo atrás, pra eu não te relembrar, caso você lembrasse. Mas agora, como você realmente precisa saber... Agora que o Demigra voltou, você precisa saber. Tá bom. Volte aqui amanhã, que eu te contarei tudo. Tá bom. E boa noite, tá? Vai dormir. Tá bom. Ô, Natsu, vem cá. Que foi? Mano, eu tô com medo. Você acha que você cometeu algum erro? Eu tô achando, mano. Porque ela falou meio desesperada comigo. Mano, tá, isso era... então... E o que o Demiga quis dizer com eu já lutei com ele ou eu não ficar tão amiguinho do Arthur? Porque, pô, ele é meu sobrinho, mano. Ah, não sei. Ele... Então, ele pode... Será que ele... Será que... Passado, presente e futuro. Será que ele viu o passado? Não sei, mano, porque eu não lembro de nada do meu passado. É. Bom... Esse assunto pra amanhã, né? Vamos é, bora dormir. Então, boa noite, mano. Boa noite. Vem que ainda tá de dia. Na verdade, tá de dia, né? Mas... É. Até mais. Tchau. Amanhã a gente se vê. Até amanhã. Aqui, guardando meu baúzinho. Tomara que a espadinha não vai pra lá de novo. Vou nem ficar o Super Saiyajin. Ai...